Mas o Metrópole Paulista caiu 32,981. Lote de 20. Apanhando para dar ré no carro, hein? Uma numeração diferente, ó, 32459. Temos aqui 9, a série 981, excesso, numeração diferente. Top, cara. Olha a fila de Metrópole Paulista que tá ali, ó, lá dentro, ó, um monte, ó. Aí, ó, 32459. 32453, são 20 carros para Metrópole Paulista. Já estão indo embora. Daqui 4 horinhas tá na garagem da Metrópole em São Paulo aí, na zona leste. O cara ali se atrapalhou para sair, ó.
32457, Metrópole Paulista, Zona Leste. Valeu, querido!